quem tá falando é o Arthur. E galera, hoje vai ser o primeiro vlog do nosso canal aqui, porque hoje é um dia especial pra mim, certo? Porque é o meu primeiro voo que eu vou ter de avião, certo? Eu tô muito animado. Aí aqui, ó, onde a gente tá, ó, estamos no aeroporto de Ribeirão Preto. Eu vou estar gravando a viagem toda pra vocês, tá? Toda. Depois eu vou estar postando aqui no canal, certo? Pra vocês acompanhar. Vou mostrar aqui também o check-in, né? No caso eu não vou poder mostrar o check-in porque vai estar no meu celular, né? Eu gravo pelo celular. Mas é isso. Acabei de adquirir. Vamos lá. Nós tá indo lá pra pegar os... lá pra perto, né? Pra entrar na fila pra entrar no avião. A gente tá aqui no aeroporto de Ribeirão Preto, indo direto para Congonhas. Guarulhos, mano. Guarulhos, aqui em Congonhas. Agora norte. Aqui, ó. Embarque próximo. Ó. Ainda não. Tem gente fazendo. Mas tá, vamos esperar. Aqui as coisas muito caras. Agora é só esperar então. Tá próximo, não liberou ainda. Gravar a viagem toda. O que eu vi liberar embarque para eu pensei que ia liberar, para não ser chamado. Mas quer sentar e sentar. Não sei. Embarque próximo. Libera quando faltar uns. Tá bom, galera, quando a gente for entrar no avião aqui, eu já volto com vocês, viu? Valeu, falou. E quando eu chegar no avião, vou voltar a gravar o vlog pra vocês. Galera, acabamos e a gente não foi lá, né? Voltando pra cá pro assento. E é isso. E daqui a pouco Fica muito longo. Cancela isso aí, deixa a hora que entrar. Entendeu? Na hora que nós entrarmos, você grava o avião. Peraí. Não, mas vlog é pra ficar longo. Vlog é vídeo. Não, mas apaga de novo então. Pera aí. Quando a gente for fazer a bagagem, eu volto com vocês, tá? Galera, tô voltando aqui com vocês pra avisar que daqui a pouco a gente tá indo. Ó, a fila aqui do embarque do... Quando é que tá, ó? A nossa é o 1, ó. Essa aí é a fila do embarque, viu? Daqui a pouco a gente já vai estar indo. E aí a gente gravar pra vocês. Tchau. Galera, desculpa aí. Tô no meu hora retinho. E 2 bebês aqui atrás de mim. Ai, ai, ai. Olha ali, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Vai focar em mim agora, ó. Aí agora, todo lugar que eu for, a câmera vai focar em mim, ó. Entendeu? Vai focar em mim, ó. Entendeu? Aí, tipo, onde eu for, vai focar, ó. Em mim, certo? Certo. Tchau. Galera, entrando no aeroporto agora, hein? Entrando no aeroporto agora. Para de Tirar outra foto aqui, peraí. Puxa, vai. Galera, eu tô aqui, ó. Agora eu vou voar. Barulho tá que tá, hein? Dá pra ouvir.
ouviu aí o barulho? Aí, Arthur, olha o celular, olha lá. Olha aqui a pista. Eu estou bem ansioso. Gente, o Arthur quase ficou no aeroporto. Precisava de documento físico ou pelo avião, não tenho nenhum dos dois. Vou entrar aqui depois eu faço com vocês, tá? Fecha a janela, que senão vai pegar outra. Aí. Olha direito. Nossa, Tá virado pra lá. Ó o barrigão. deixa eu ver. Você que tá com um carro ali de um posto, precisa bastante sair. Tá. Vou gravar só a decolagem. E o resto só quando chegar lá. Aqui também. Pera que tem uma música aqui. A gente tá perto do banheiro. A gente tá perto do banheiro. A gente tá perto do banheiro. Minha mãe falou. Vou gravar aqui a decolagem. Aqui, ó. Tem a mesinha. Tem um negócio aqui de safe alguma coisa. Aqui, ó. Passageiros, muito boa tarde, muito bem-vindos a bordo. Airbus 320 da Latam para voo 4667 para destino à cidade de São Paulo. Porto Nacional de Guarulhos e demais conexões. Meu nome é Emerson Ragimo, comandante de hoje, também de primeiro episódio de novo. Chefe Cara, Diego, Murilo e o Barroso, muito bem-vindos. Nosso tempo para este voo, 1 hora até São Paulo, tempo rota é bom, temperatura agora 17 graus. Em declínio. A gente está praticamente pronto, finalizando apenas o embarque. Acredito que em mais alguns momentos a gente deve iniciar nosso voo, inclusive, desculpa pelo atraso, foi devido à chegada tardia da nave aqui em São José do Rio Preto. A gente vai fazer o mais para... Vai começar, galera. Senhores fechados, para que possamos dar início ao nosso voo. Muito obrigado. Sua atenção, por favor. Apresentaremos agora as informações de segurança para este avião. Observem atentamente os letreiros e avisos luminosos, assim como as instruções dadas pela tripulação. Equipamentos eletrônicos podem ser utilizados apenas em modo avião. Equipamentos que não possuam essa função devem ser desligados. Caso algum pertence fique preso entre os assentos, antes de tirá-lo ou mover o assento, nos avise que iremos ajudá-lo. Atendam ao sinal luminoso de atar cintos, afivelando seu cinto de segurança. Para isso, unam as pontas e ajuste ao corpo. Para abri-lo, puxem a parte superior. Recomendamos manter o cinto de segurança afivelado e visível durante todo o voo, mesmo que o sinal de atar cintos esteja desligado. É proibido fumar a bordo, inclusive cigarros eletrônicos. Manipular os detectores de fumaça dos lavatórios é proibido por lei. Para a decolagem, sua poltrona deve permanecer na posição vertical, a mesa recolhida e travada, e a bagagem de mão no compartimento superior ou embaixo da poltrona à sua frente. Esta aeronave possui 8 saídas de emergência.
2 na parte dianteira, 4 na parte central e 2 na parte traseira. As luzes de emergência indicam as saídas. Localizem a saída mais próxima, que poderá estar atrás de vocês. Se a cabine perder pressão, máscaras de oxigênio cairão automaticamente acima do seu assento. Puxem a máscara, coloquem-na sobre o seu nariz e boca, ajustem o elástico em volta da sua cabeça e respirem normalmente. Coloquem a máscara primeiro em você antes de ajudar crianças ou outras pessoas. O equipamento para auxílio à flutuação está indicado à sua frente, podendo ser seu próprio assento ou um colete salva-vidas. Se for um assento flutuante, retirem-no da poltrona, abracem e segurem nas alças, conforme indicado no cartão de segurança. Se for um colete salva-vidas, ele estará localizado embaixo do seu assento. Retirem-no da embalagem, passem-no sobre a cabeça, ajustem-no ao corpo e prendam as alças na cintura. Ao sair do avião, inflem o colete puxando a alça vermelha ou soprando pelo tubo. Essas e outras informações estão indicadas no cartão de segurança no bolsão à sua frente. Muito obrigada. You can find all this information in the safety card located in the seat pocket in front of you. Thank you. Caso haja despressurização da cabine e você estiver usando qualquer cobertura facial, retire-a antes de utilizar a máscara de oxigênio da aeronave. Obrigado. In the event of loss of cabin pressure, if I use any face cover, you must remove it before using the aircraft oxygen mask. Thank you. Só que tem que acessar e fazer o login. Você acessou? Sim, sei, né? Como você fez? Tá vendo? Foi subir. Eu quero que ele fique grande. Mas aí ninguém vai assistir. Mãe, tem vídeo do Ronaldinho de mais de 2 horas. Tá bom, mas eles são um ser humano igual. Essa é a minha visão aqui pra vocês, ó. Eu ainda falei. Eu falei um negócio que no vídeo isso daqui. É aqui. Vai buscando. Eu volto com vocês. Vamos lá, hein? Vamos lá.
trava aqui, ó. Aí deixa gravando. Tripulação, estamos próximos da decolagem. Eu vou ali. Que da hora! Eu tô com frio na barriga. Nossa senhora, tá tremendo aqui. Eu vou travar aqui, ó. E vou deixar gravando. Mas sabe olha lá, que tem fila e embaixo da gente. Ai! Olha a cidade aí. Tá com medo? Olha a cidade. Nossa, olha meu pé inclinado. Eu tô. Pegou a Rock Harry. Olha ali a sombra do avião. Gostou da decolagem? Olha aqui. Sim, eu adorei. E é isso, galera. A decolagem foi essa. Olha isso daqui. Olha isso. Tá virando fumaça. Aí eu parei de virar. Tá virando do outro lado agora. Isso é aerodinâmica, tá bom? Aerodinâmica. Descendo do avião agora. Amanhã não compensa, não. Parte da já. Vamos lá pra Simão. E a gente já desceu. Então agora a gente vai passar dentro das minhas liberdades. Abriu a asa do avião. A asa do avião tinha abrido. Galera, eu tô pensando. Estamos passando no meio das nuvens. Ai, parece que tá nublado. Assim, porque é São Paulo, né?
coisa para preparar o emagrecimento. Talvez eu comece a trabalhar hoje. Galera, ajudou a abrir um cabrinho. Vai direto ao ponto, vai. Parece que tá chegando. Esse negócio do fleumático, tem uma coisa que escondeu tanto. E aí fica no você tá querendo uma categoria de um negócio criado na cabeça, você não sabe que na cabeça. Eles deram um exemplo. Eu dei um exemplo, sabe, o negócio da bordo. Você fechou o vídeo? Tu grava assim, não. Nossa, você tá no restaurante, você pega esse milhão, você traz um caju. Eu gosto de caju. Essa foi a minha resposta. Então você não tá falando que você quer. Pode ser pouquinho o caju. Agora, se ele gosta de suco de água, eu peço pra trocar. Entendeu? Eu só não pode. Não, porque você deixa querer o que você mais tem. Eu falei, não, se você quiser outra coisa, 100% igual. Não, mas imagina o tanto de coisa que por você não se foi, não se lutar, você quer. Porque se eu quiser, olha só como eu não pode. Mas eu posso ser caju, mas eu não posso ser caju. Então, assim, não, mas então, você não é essa coisa que você quer que aconteça. Mata bem, você vai fazer um braço aqui, ó. Depois eu vou subir esse vídeo. Aí gostar da vamos representar você também, você tem alguma coisa que vocês têm que cumprir, você sabe que seu ativo, mas para você está tudo bem, você não precisa precisar, eu sabe, umas coisas parece que assim. Aí a gente vai ficar com esse negócio, talvez se não estava tendo ansiedade. Eu não falei isso, parece que eles querem achar algo, entendeu? Assim, fala, não é possível. Você não se importa, você tem que se importar. Porque tá aqui, já, o tempo já mudou, né? Eles estão em cima da nuvem. É a nuvem ou o céu? Não, o céu, Em geral, leva até uma semana. Ele vai falar alguma outra coisa sem falar isso. Tripulação, estamos próximos ao pouso. Está virando. Já tá sentindo. Olha lá.
Agora também sai. Então, filho, tem Mas semana que vem começar, né? Aí, ó, sabe o que você faz? Você faz que nem você faz com o Brasil, pega a bola e vai jogar pro outro lado na final. Olha o estádio! Olha o estádio! Olha o estádio ali! Quer que o pai espere parar aqui pra você descer? Não, aquele tá no estádio mesmo. Aonde você vai visitar? Tinha um estádio ali perto dos prédios. Dando pra ver os prédios. Olha o pai com ele, que vai descer. Eu não, seu pai. Olha segurando minha perna. É isso, pai. Para de ser cagão, mano. E aí, Arthur, como tá sendo aí na hora de descer? Da hora. Seu pai, tá bom? Seu pai. Nossa, hein? E chegando no chão. Nossa, meu Deus. Caraca, uau! Ó, Ferrari. Chegamos. Tá bom, chegamos. E o asa. Chega, Arthur, já desceu. Eu vou gravar até o avião parar. Se gravar até o avião parar. Isso não é ônibus, isso é avião. Eu fui avião. Aí tem um mapa. E chegamos. Esse é o fone. Muito obrigado por escolherem voar com a Latam. Para a sua segurança e dos demais passageiros, pedimos que permaneçam sentados até que o aviso de atar 5 Tchau, seja galera. apagado. Tchau, Quando galera. desembarque,